Bem-vindos a mais uma emissão da STP TV. O tema de hoje é um tema único, é um especial sobre a instabilidade político-institucional em São Tomé e Príncipe. Vale a pena debruçarmos com alguma calma e com alguma pausa sobre um momento particularmente turbulento que se vive no país. Eu tenho comigo Patrício Trovoada para me ajudar a tentar fazer compreender aquilo que se passa e depois, ou antes disso, aliás, abordaremos dois ou três temas de atualidade internacional. Mais para o fim, aí sim, debruçar-nos-emos sobre, e de forma mais atempada, com mais tempo, sobre a situação que se vive em São Tomé e Príncipe. Antes disso, antes de tudo, fazer aqui uma referência sobre um acontecimento triste, sobretudo triste para a africanidade, para o entendimento e para a reflexão da África, ou seja, da cultura africana no mundo. Nesta semana faleceu Stuart Hall, um dos maiores pensadores negros ainda vivos, o criador da escola filosófica, sociológica, como se quiser, Cultural Studies, na Universidade de Birmingham, um homem com H enorme, uma referência que vale a pena, agora que ele deixou de estar entre nós, vale a pena, e eu aconselho desde aqui, vale a pena debruçarmos e usufruirmos do legado escrito que ele deixou. Era um especialista em reflexões sobre a diáspora, sobre a identidade negra, sobre a mestiçagem, inclusive também sobre o thatcherismo, que foi um termo que foi ele a inventá-lo e a usá-lo pela primeira vez. Foi um homem que fundou e foi também co-editor da New Left Review, uma revista que marcou uma corrente de pensamento de esquerda durante todo o ano 80, 90 e até muito próximo de nós. Foi quem criou, em termos de pensamento, a terceira via, conforme nós a conhecemos com Clinton e com Tony Blair, sobretudo. Portanto, um negro, um jamaicano, um homem com uma dimensão humana tremenda, e eu deixo aqui esse meu pequeno apontamento do obituário, que Stuart Hall, obviamente, merece e merecerá muitos outros apontamentos. Posto isso, a conversa com o Patrício Trovoada, e começamos, se calhar, logo por uma boa notícia, que é o facto de finalmente o PIGC na Guiné-Bissau ter normalizado a sua situação. Um congresso terrivelmente duro, eu tenho alguns amigos que estiveram lá, um congresso duríssimo, mas que esclareceu bem a situação. Essa coisa de que os africanos conseguem se entender quando estão calmamente a falar e tranquilamente a falar no mesmo espaço e com um interesse comum, realmente parece ser verdade, e o congresso do PIGC confirmou. É assim ou não, Patrício Trovoada? É um passo importante. Eu penso que muita gente estava à espera de alguma clarificação no PIGC. PIGC é um partido importante para a Guiné-Bissau e, sobretudo, para a saída da crise. O que eu acho que pode levantar alguma preocupação é que essa saída da crise, evidentemente, necessita de partidos fortes, de partidos coesos, não é? De partidos organizados, mas no caso particular da Guiné-Bissau, eu tenho a impressão que fora dos partidos continua a haver personalidades, elas também fortes, com ambições declaradas, nomeadamente para a Presidência da República, e essa tendência a um futuro bicefalismo, digamos assim, a nível do executivo guineense, não me parece realmente ser uma boa coisa para que possamos evitar futuros atritos.
isso só poderá acontecer, de facto, se todos os intervenientes, não é, da saída da crise tenham realmente muita calma, muita capacidade, digamos assim, de gestão do relacionamento institucional e, eu diria até que, pudessem, durante algum tempo, pôr entre parênteses algumas ambições pessoais. Eu vou ser mais preciso nisso. Nós temos, de facto, Carlos Gomes Júnior, que, enfim, congratulou o novo líder do PIGC. E apoiou. E apoiou. O líder do PIGC, no caso da vitória do PIGC, naturalmente poderá ser o próximo primeiro-ministro, não é? Mas quando eu vejo, quer o Carlos Gomes Júnior, quer alguns outros candidatos à presidência, todos eles têm um programa de governo, não é? Um programa de governo. Daí que é preciso, de facto, que haja um trabalho muito forte para que isso tudo seja muito mais coerente e não seja potenciador ainda de conflitos. E esses conflitos serão necessariamente aproveitados por aqueles que não querem ver a Guiné-Bissau bem, em paz, ou que querem proteger situações e posições adquiridas durante não só a transição, mas mesmo no período antes da transição. Daí que é preciso nós termos, um pouco de cuidado e enfim, eu espero que essa questão das eleições presidenciais haja muito trabalho no seio da classe política guineense para que se garante um bom relacionamento institucional na saída das eleições. Isto é uma coisa, enfim, tem muita piada, porque, piada não, que é muito séria. Porquê? Porque eu conheço particularmente bem Domingos Simões Pereira. Aliás, quero dizer que ele está convidado para estar aqui connosco e espero que ele tenha disponibilidade para o efeito. Enfim, estará aqui neste IPTV, espero. No entanto, o convite já foi feito e a ver que resposta teremos. Posto isto, dizer o seguinte. Há uma coisa que eu tenho como noção quase que absoluta, que é a capacidade do Domingos Simões Pereira, em circunstâncias normais, de estabilidade, de uma presidência que entenda o sistema, que é, obviamente, semipresidencial, que entenda as suas competências e que saiba interpretar bem essas competências, pode haver aqui algum balanço. O perigo vem, obviamente, digamos que, de atores fora do sistema. Ou seja, convinha agora, e eu acho que toda a gente na Guiné-Bissau que tem alguma responsabilidade política deve ter essa percepção. Convinha que a instabilidade não voltasse a vir da política e dos políticos. Porque para a instabilidade já se tem ali uma bomba relógio que são os militares. Portanto, não convinha agora que os políticos optassem por ir por esse caminho de, entre eles, criar outra vez mais instabilidade. Eu acho que há essa noção, pelo menos por parte do Domingos Simões Pereira. Não sabemos ainda como é que se vão posicionar os presidenciáveis. Sabemos que existe uma vontade do Carlos Gomes Júnior, efetivamente. Sabemos que existem outros potenciais e já também declarados candidatos às presidenciais. Mas, diz muito bem, eu vejo muitos candidatos presidenciais com autênticos programas de governo. Autênticos programas de governo e a falarem como se a presidência fosse o executivo. Convinha realmente que isto não fosse propriamente assim. Convinha que isto não fosse propriamente assim. A cultura política na Guiné-Bissau é uma cultura muito de regime presidencialista. Daí que eu creio que essa questão tem que ser debatida de uma maneira muito frontal. Existem valores dentro dos candidatos, mas aquilo que me interpela é ver muitas vezes, eu tomo o caso do PRS, por exemplo, em que houve esses últimos tempos algumas diferenças de posicionamento entre líderes carismáticos, não é? Eu falo concretamente do Kumbayala
e o próprio partido. O PIGC também sofreu um bocadinho essas dissensões internas, não é? Daí que Carlos Gomes Júnior hoje é ex-presidente do PIGC, mas como ele chega a essa posição de ex-presidente, tem também os seus contornos. Daí que é uma situação delicada, digamos assim, mas que pode ser perfeitamente ultrapassada se os homens sentem-se e falem. Falam e criam, de facto, um mapa, um modus vivendi, digamos assim, para que se garante que, pelo menos desse lado, das instituições democráticas, o relacionamento seja o mais normal possível, não é? Porque há outros problemas e eu creio que o osso maior é a reforma das Forças Armadas. Claro, e enquanto não houver, do lado das instituições republicanas, democráticas, do Executivo, e enfim, da Presidência e do Governo, uma perfeita sintonia, vai ser extremamente difícil, de facto, avançarmos com a reforma das Forças Armadas, que é o ponto fundamental para assentar a estabilidade da Guiné-Bissau. Muito bem. Já demos aqui uma olhadela sobre a situação na Guiné-Bissau. Eu vou aconselhar, se calhar, quem está a ver essa emissão, a dar uma olhada no blog Cimentera, que é um blog, enfim, que eu muito aprecio ler, de guineenses e para Guiné-Bissau, que está com uma série de artigos sobre a atual situação na Guiné-Bissau, em termos de reflexão, não propriamente em termos de notícia, como acontece com a ditadura de consenso do Ali Silva. Não, no Cimentera, o Ali Silva dá notícias, dá boas notícias, vai apanhar, vai buscar, especula até. No Cimentera, a coisa é mais reflexiva. Portanto, aconselho a irem ver os três últimos artigos desse blog, porque vale mesmo a pena ver como é que se está a fazer alguma reflexão democrática e tranquila sobre a Guiné-Bissau. Falando de presidentes e de presidenciáveis e de consensos e de aproximações, nesta semana também tivemos a visita de Hollande a Obama, ou seja, Estados Unidos e a França, tradicionalmente, com relações, digamos que relações diplomáticas sempre muito tensas, enfim, tensas, são tensões muito de subterfúgio ou muito de fundo, não é? Não são propriamente tensões óbvias, são mais tensões de aliados, mas parece que se encontraram para tentar limar as pontas dos seus desencontros, sobretudo. E aqui, do ponto de vista africano, convém dizer às pessoas que houve muita tensão diplomática entre os Estados Unidos e a França, tanto na situação da Líbia, como na situação de Mali, ainda como na situação da Costa do Marfim e também na situação da República Centro-Africana. É o que se ouve dizer, é o que se lê de alguns comentaristas, tanto de um lado do francês como do americano, e que existe muita reclamação da França relativamente à ausência propositada ou intencional dos Estados Unidos relativamente a essas situações africanas, sobretudo criticando muito a doutrina Obama, que é uma doutrina que já toda a gente percebeu que quase que impede os Estados Unidos de ir diretamente para cenários de guerra e de risco de tropas americanas e onde há despesa óbvia no esforço de intervenção exterior. Como é que viu essa visita? Como é que... Eu estou aqui a tentar dar um tom africano, porque é o que mais nos interessa, efetivamente. Não é? Sim. Estados Unidos e França são amigos de longa data, não é? Desde a guerra para a independência, o Jefferson, o Lafayette, são a Estátua da Liberdade, e são amigos de e são aliados de longa data. Mas é verdade que essa visita era importante para Obama, sobretudo devido ao mal-estar que se instalou
entre algumas potências médias, nomeadamente europeias e os Estados Unidos, sobretudo com a questão do Snowden e da espionagem, também, não é? Da NSA. Então, aí, de facto, foi um momento para, aos olhos do mundo, dizer que houve a normalização das relações e o entendimento sobre essas questões. E em relação à África, é verdade que houve aí, enfim, a afirmação, digamos assim, de uma maior solidariedade enfim, uma melhor articulação das ações. Eu não sei se, de facto, isto vai se materializar, não é? Eu penso que o que está agora em causa não é uma maior intervenção dos americanos nos teatros operacionais africanos, mas provavelmente a ajuda dos Estados Unidos em mobilizar outros países, nomeadamente ocidentais, para ocidentais e não só, para acrescentar um pouco mais, digamos, sobretudo a nível financeiro, a sua participação no esforço liderado principalmente pela França. Os Estados Unidos têm meios de pressão, menos que no passado, mas muitas vezes nós vimos que os Estados Unidos usam países terceiros para financiar o esforço de guerra que interessa aos próprios Estados Unidos, não é? Vimos isso muito com os países árabes, que muitas vezes foram levados a contribuir para guerras que eram guerras ocidentais e fundamentalmente americanas. Hoje, a relação entre os Estados Unidos e o Médio Oriente está um pouco mais complicada, nomeadamente devido ao conflito com os irmãos muçulmanos no Egito, devido também ao conflito sírio, mas eu creio que o resultado principal no que diz respeito à África é que os Estados Unidos vão ao lado da França participar numa campanha de mobilização de recursos para enfrentar uma situação que não creio que seja muito complicada, volto a dizer, mas só que necessita de alguma atenção, sobretudo que é a situação na República Centro-Africana. Daí que eu creio que nessa visita Obama ganhou porque mostrou aos olhos da opinião pública mundial que essa questão de espionagem e tal está ultrapassada. A França e ele chegaram... Bem necessitava que alguém fosse dar uma ajuda. Uma ajuda e, por outro lado, os franceses ganham vendo assim os americanos apoiar o esforço diplomático da mobilização de recursos para enfrentar, digamos, o esforço financeiro dos conflitos em África. É preciso voltar a dizer que os Estados Unidos já não têm capacidade para mais um foco, para mais uma guerra. Não há capacidade humana, não há capacidade em termos de clima político, não é? Devido também às questões orçamentais nos Estados Unidos, que a opinião pública não perceberia gastar mais dinheiro numa guerra. Mas o que existe hoje é considerável. Eu quero dizer que a base dos os drones que existe no Burkina Faso, os aviões americanos e os aviões franceses, os drones, dão muita informação às tropas no terreno. E há uma coisa interessante que surgiu ultimamente, que é a questão da própria Argélia, que hoje decide, de facto, contribuir muito mais ao esforço militar, nomeadamente logístico, não é? E sabemos que no domínio militar, a Argélia tem alguma proximidade com os Estados Unidos. Daí que eu creio que isso tudo mostra, de facto, que o go-between americano está a funcionar para que a posição francesa seja um pouco mais facilitada no terreno. É, de facto, essa inversão, essa coisa que eles agora chamam de doutrina Obama, esse novo posicionamento dos Estados Unidos no mundo, está a ter uma eficácia estranha e até perversa, não é? Ou seja, quanto menos saídas para o exterior em força, quanto mais soft power, mais êxitos vão obtendo. Basta ver ou fazer a leitura da situação ou da relação com o Irão, não é? Já se nota aqui uma evolução considerável. Mas, dando uma nota
enfim, dentro do espírito de São Valentim, enfim, que nós vivemos por esses dias, não? São Valentim assim meio estendido, convinha dizer que Hollande e Obama juntos, os dois muito com problemas complicados com as suas respectivas esposas, né? Com as primeiras damas, não é? A coisa está assim, um bocado para complicado. Parece que a coincidência juntou os dois homens. É uma coisa, enfim, é uma nota de relaxo que tinha que ser dada, não é? Dentro do espírito de São Valentim. Eu creio que as coisas são diferentes. Eu creio que o presidente Hollande acabou, eu diria, unilateralmente com a relação que ele tinha com a sua companheira. Mas no caso do presidente Obama, eu penso que são, enfim, as histórias dos tabloides. Eu não daria muito crédito a isto. Eu diria que esse casal, o casal Obama, é o primeiro presidente negro dos Estados Unidos e a primeira dama negra dos Estados Unidos. E a Michelle Obama, eu penso, tem um peso político próprio nessa sociedade americana e eu diria mesmo no mundo. Daí que eu sou muito cauteloso nessas situações. A Michelle Obama é uma advogada, é uma mulher política interveniente. Uhum. Por isso, é muito provável também que haja uma tendência em fragilizar a posição dela, não é? Eu creio que a vitória de Obama nas últimas eleições deve-se muito também à personalidade da Michelle. Daí que eu não dou muito crédito a isso e eu considero que seria politicamente um erro por parte de Barack Obama e até eu diria que, para além de politicamente, eu acho que a Michelle é uma mulher formidável e que merece todo o amor e o carinho do seu marido. Eu só quero dar uma tónica em relação à África, porque, como eu disse, eu acho que eu tive a ocasião de dizer, para mim, Obama não é africano, é um americano, só de cor negra, e defende os interesses americanos. Mas eu já que estamos nesse aspecto aí um pouco mais relaxado, eu quero aproveitar para dizer que a Michelle Obama, para além de promover novos criadores, enfim, em termos de roupas, de vestuário americanos, ela também tem feito muito para os criadores, os fashionists africanos, não é? Eu vejo, sim, por exemplo, muitas vezes ela tem vestidos e tecidos do Duro, que é um jovem nigeriano. Isso tudo dá-me bastante simpatia, digamos assim, pela Michelle Obama. Daí que eu, no lugar do Barack Obama, entre a Beyoncé e a Michelle, como se diz, não há yapa match. A Michelle é mesmo a primeira dama que merece e que serve da melhor maneira os interesses dos Estados Unidos, da mulher negra e do próprio Barack Obama. E também não convém ter problemas com Jay-Z, que é que é realmente um tipo muito mal encarado, porque eu não gostava nada de tê-lo como rival, como nós dizemos lá em São Tomé e Príncipe. Pá, estamos aqui nessa onda mais relaxada. E dizer outra coisa engraçada, que é que eu achei giríssimo nessa situação Obama-Hollande, que é, Hollande funcionou muito americana, não é? Uma saída unilateral e até bastante agressiva, de acordo com, até com a doutrina Bush, o Hollande funcionou americana, e o Obama e a Michelle estão a funcionar um pouco a francesa, não é? Tudo muito, no sentido institucional, lá e tal. Eu achei essa mudança de papéis verdadeiramente, enfim, rica. Posto isso, vamos passar a uma peça que nos chega de São Tomé e Príncipe, que lançará, efetivamente, os nossos comentários relativamente à situação lamentável de crise institucional, enfim, de mais instabilidade que sentimos e que se cheira em São Tomé e Príncipe.
As honras militares, a saída e chegada do chefe do Estado em missões ao estrangeiro, fazem parte de uma prática constitucional que integram as prerrogativas do chefe do Estado desde a independência de São Tomé e Príncipe. Na última segunda-feira, as Forças Armadas santomenses decidiram quebrar esta regra em protesto contra a difícil situação financeira que se vive no quartel do Morro. O presidente da República, que viajava para Congo-Brazzaville para participar numa conferência sobre o 25º aniversário da assinatura do Protocolo de Paz na África Austral, desvalorizou este gesto que demonstra o descontentamento nas Forças Armadas santomenses. Acho que se houvesse tensão no quartel eu sairia. Há descontentamento. Como? Há descontentamento. Há descontentamento no quartel, há descontentamento lá na televisão, há descontentamento a nível da rádio, há descontentamento a nível da função pública, há descontentamento geral, porque a situação que nós estamos a viver atualmente, há tantas dificuldades em que as pessoas não podem estar contentes. O que é verdade, nós temos que encontrar a forma de solucionar esse descontentamento e vamos encontrá-lo. Entretanto, pouco mais de 24 horas depois, o primeiro-ministro do governo de iniciativa presidencial dirigiu-se à nação com profunda preocupação face ao acontecimento desvalorizado pelo presidente da República e outros registados recentemente no país. Os recentes acontecimentos protagonizados pelos agentes da Polícia Nacional e oficiais de Justiça nos tribunais ilustram bem o risco que corremos se nada fizermos para alterar a situação e vêm alertar para a necessidade imperiosa de medidas urgentes para a salvaguarda da democracia e para a garantia do funcionamento do Estado de Direito. Na verdade, é o Estado de Direito, na leitura garantística que lhe confere a Constituição, que perdeu e ficou empobrecido com este triste episódio que se assistiu nos nossos tribunais. E é com profunda preocupação que constatamos que a esse episódio vem-se juntar outras manifestações de alguns focos de instabilidade em setores considerados sensíveis da nossa vida institucional. O descontentamento generalizado atingiu setores sensíveis da vida do país e o Presidente da República aponta a sua iniciativa de diálogo nacional como solução para os problemas de governação do país. Através do diálogo, conseguimos sair do regime do Partido Único para o regime multipartidário, não é isso? O diálogo em 1989, não é isso? Em 1991 tivemos a primeira eleição multipartidária, um novo regime. Torna-se necessário agora perguntarmos a nós mesmos, depois de 23 anos, o que é que tudo isso nos trouxe? O que é que foi bom? O que é que temos que fazer, corrigir? O que é que temos que acertar para realmente dar a oportunidade que a nossa democracia se fortaleça e se desenvolva? E esse diálogo que vamos fazer agora, o objetivo é esse. Vamos a ver o que é que nós fizemos de mal a nível da nossa economia, ao nível social, a nível cultural. Sabe? Por que é que as coisas não andam? E quando, se nós dialogarmos realmente com o espírito patriótico, estou absolutamente convencido que nós encontraremos as soluções e as correções necessárias para fazer o país desenvolver. Para a ADI, o maior partido político do arquipélago agora na oposição, o diálogo nacional é mais um disfarce do Presidente da República para atingir outros objetivos. Nós não somos contra diálogo, nós não somos contra conversações, nós não somos contra entendimento entre os homens, mas nós dissemos claramente que nós não participamos neste tipo de diálogo. É um diálogo, mais uma vez, surdo e mudo, um diálogo que alguém diz, eu quero, eu faço, com vocês ou sem vocês, eu vou avançar com um diálogo nacional. Nós achamos que o ADI hoje representa
pelo menos 48% da população em termos da expressão do voto dos últimos resultados eleitorais. O ADI hoje tem 26 deputados no universo de 55. Logo, não se pode falar de um diálogo nacional com o ADI de fora. Mas nós achamos que esta é uma intenção deliberada com outros fins e não aqueles que se anuncia todos os dias nos órgãos de comunicação social. Penso que é uma manobra dilatória do Sr. Presidente da República com fins inconfessados, por isso nós não acreditamos que esta é a solução. Levi Nazaré considera que a pretensão do Presidente da República em dar caráter vinculativo às recomendações do diálogo nacional é uma aberração. Não vejo como. Não sou como político, também sou jurista de formação. Como jurista, não vejo espaço para que um diálogo que tem um chefe, ele decidiu, avança com ou sem o maior partido do país e vem dizer que o resultado desse diálogo é vinculativo. Qual é o espaço legal, qual é a base legal que ele tem para dizer que esse diálogo possa ser vinculativo? Na nossa Constituição não é possível, porque os poderes do Presidente da República estão tabelados na nossa Constituição e lá estão todas as prerrogativas que o Presidente tem. Não diz nada que o Presidente tem poderes para criar um diálogo e que esse diálogo seja vinculativo a toda a nação santomense. Por isso, é mais uma aberração essa intenção do diálogo ser vinculativo e eu estou à espera que as vozes que sempre aparecem em São Tomé e Príncipe possam, na altura, se pronunciar. Eu falo concretamente da Ordem dos Advogados e falo de outros eminentes juristas que nós temos na praça. Quando isso acontecer, o que é que a Ordem e esses mesmos juristas têm a dizer sobre, não só jurista, como os outros órgãos de soberania e próprio os tribunais, que é o garante da própria legalidade, o Ministério Público, como defensor da legalidade, estamos à espera para um momento próprio essas pessoas, esses órgãos possam se pronunciar. O ADI diz que é uma aberração completa. O secretário-geral da Ação Democrática Independente aponta o dedo ao Presidente da República como o maior culpado pelo clima de descontentamento instalado nas Forças Armadas e no país em geral. Isso é consequência de muitos factos graves que o país vem conhecendo. E eu tenho certeza que, noutras situações e com outras pessoas, isso não teria acontecido. Eu acho que esse poder de hoje faz com que tudo isso aconteça. E o que eu posso dizer que é muito grave, porque a Sua Excelência, o Presidente da República, é o comandante em chefe das Forças Armadas. E é gravíssimo isso que aconteceu, mas eu penso que eles próprios terão que tirar as devidas ilações do rumo em que o país toma e eles são os culpados. Eu não tenho dúvidas em dizer isso. Querem meter toda a gente no mesmo saco para confundir a população e a opinião pública, dizer que o problema é nosso? Não. O problema é deste poder instituído, este poder instalado, esse poder inconstitucional e ilegal que desrespeitosamente, isto é, desrespeitaram o povo e assaltaram o poder e estão a governar. Com o país à beira do naufrágio, o primeiro-ministro Gabriel Costa lançou um apelo aos atores políticos e à sociedade civil em geral. É urgente o debate e a construção de consensos sobre as reformas que o país reclama. Por isso, lanço um vibrante apelo a todos os atores políticos, à sociedade civil, para a necessidade de definirmos imediatamente os passos a dar nesse sentido, antes que seja tarde demais. Para o secretário-geral da ADI, a realização de eleições legislativas é a única saída para dar novo rumo a São Tomé e Príncipe. A solução é marcar as eleições e que apareça em São Tomé, de facto, um governo capaz, um governo competente, que tem um projeto, que sabe onde quer levar o país para transformar para melhor a vida dos santomenses. É isso que o país precisa, porque nós estamos em democracia. Qualquer outra tentativa
de manobras dilatórias para se perpetuar no poder, retirando a palavra ao povo, nós estaremos prontos para combater. A solução, mais uma vez, como eu disse, é marcar as eleições. Já não é antecipada, porque o Presidente assim não quis, mas marcar as eleições que estão estatuídas na nossa Constituição, com o prazo estabelecido. Logo, eleições foi em 2010 legislativas e 4 anos depois, diz a nossa Constituição, o Presidente, quando tem prerrogativas, tem que marcar as eleições e que o povo possa escolher o programa do partido que achar que é melhor para Santo Meio Príncipe. E que esse programa, esse projeto que o povo escolher, seja de facto um projeto com uma liderança forte, uma liderança que sabe aonde quer ir, e rodeado de pessoas com boas intenções e honestas, competentes e capazes para transformar Santo Meio Príncipe. 14 meses após a sua entrada em funções, o primeiro-ministro Gabriel Costa demonstra desorientação total perante a onda de descontentamento que assola todo o país. Descontentamento geral. Essa foi a frase do Presidente da República, Dr. Manuel Pinto da Costa, a sua saída para uma conferência no Congo Brazzaville. Sublinho, descontentamento geral. Bem, não sei o que dizer, quando o descontentamento, dentro do descontentamento geral, se colocou o descontentamento dos militares. Uma situação muito complicada, o país viveu muita tensão política, mas mais e pior, se calhar pior do que isso, ninguém sabia como resolver uma situação preocupante para rigorosamente todos são-tomenses, mas como é óbvio também, há quem tem mais responsabilidades na sua criação do que outros. Isso é normal e a vida é mesmo assim. Patrício Trovoada, descontentamento geral, um descontentamento geral que, umas palavras do Presidente que não caíram muito bem no próprio país, não é? Porque eu ouvi a entrevista, enfim, de alguém da área política do Presidente Pinto da Costa, nomeadamente do Dr. Rafael Branco, a TVS, e no final ele diz que realmente não estava também de acordo com a forma como o Presidente falou sobre a situação. A situação é delicada, a situação esteve, ou sentiu-se que esteve, em determinado momento, fora do controle, se calhar, felizmente, tudo pode eventualmente, não propriamente normalizar-se, porque não há normalização na atual conjuntura, não há possibilidade de normalização efetiva, mas pelo menos não se chegou ao extremo de termos problemas de conturbação total no país. Que comentários podemos fazer sobre uma situação dessas? Meu caro amigo, nós acho que há pouco tempo falámos da crise com a polícia, ou entre a polícia e os tribunais. Eu tinha alertado para o facto de que outras coisas poderiam vir a acontecer, porque quando os problemas não são bem analisados e, sobretudo, as soluções não são as mais adequadas, as crises vão continuando e vão aparecendo com contornos cada vez mais complicados. Se alguns políticos, não só Rafael Branco, mas Jorge Amado, etc., criticaram, e são do MLSTP, criticaram a atitude do Presidente Pinto da Costa, é porque no nosso país, habitualmente, os políticos têm muita dificuldade em criticar as Forças Armadas. E entre escolher criticar as Forças Armadas ou criticar o Pinto da Costa,
acharam mais prudente criticar o Pinto da Costa do que criticar as Forças Armadas. Isso tudo é um jogo político. E quando o Pinto da Costa, com a sua ironia cansativa, porque uma pessoa espera do Presidente da República, e não é só a primeira vez que isso acontece, uma pessoa espera do Presidente da República respostas, orientações, decisões, e cada vez que há uma situação complicada em Santo Tomé e Príncipe, o Sr. Pinto da Costa responde com ironia, algumas pessoas consideram desprezo, tentando desvalorizar a situação. Mas por que que ele faz isso? Também com jogo político. Por quê? Porque o Pinto da Costa considera que, face a essa crise, ele tem provavelmente ainda uma margem de manobra. Bom, aproveitando-se da crise para continuar a esticar o elástico, não é? Que lhe permitirá eventualmente adiar as eleições. E eu explico. O Pinto da Costa, a maneira como o Pinto da Costa faz a política é sempre a política do bode expiatório. E encontrar sempre um responsável e jogar uns contra os outros. E o que é que acontece? Nessa crise, ele tem muita gente para responsabilizar. Aliás, no Conselho Superior de Defesa Nacional, responsabilizaram o Estado-Maior. Responsabilizaram o Estado-Maior e levou ao pedido de afastamento do próprio chefe de Estado-Maior, general das Forças Armadas. Pinto da Costa pode responsabilizar o próprio governo, não é? Porque, de facto, essa crise que tem a ver com promessas feitas pelo executivo do Gabriel Costa às Forças Armadas, é também aí uma oportunidade para o Pinto da Costa culpabilizar o governo Gabriel Costa, que toda a gente sabe está com imensas dificuldades, nomeadamente com a Troika. Um dos outros aspectos também é como ele fez, dizer que, bom, a solução é o diálogo nacional. Estão a ver, as Forças Armadas estão irrequietas, etc., e resolvemos isso através do diálogo nacional, que ele caracteriza cada vez melhor, dá os contornos desse diálogo, e vê-se perfeitamente que o Pinto da Costa quer uma mudança de regime. Ele quer equiparar a Conferência Nacional, que permitiu o surgimento do sistema democrático, com uma coisa qualquer, que atropela as regras do próprio sistema democrático estabelecidas hoje em Santo Tomé e Príncipe através da Constituição, não é? Procurando assim, fugindo ao referendo, que é uma das iniciativas possíveis, não é? Para a mudança de regime, ir para um diálogo nacional fora da Assembleia Nacional, não é? E, nomeadamente, ignorando o maior partido do país, que tem, como foi dito aí, mais de 48% da representação nacional, para ver se ele consegue uma mudança de regime. Bom, é muita irresponsabilidade. É muita irresponsabilidade porque, de facto, eu não diria que o problema das Forças Armadas seja um problema profundo, grave. É um problema que tem a sua origem, é muito simples. Esse governo tentou aliciar, eu diria, as Forças Armadas. Prometeu uma série de coisas às Forças Armadas, na tentativa de ter nas Forças Armadas, digamos assim, uma força de repressão, um escudo contra qualquer tipo de manifestação política contra esse atual regime, e prometeu e não conseguiu cumprir, como prometeu aos trabalhadores da função pública, aos professores, etc., etc. E é evidente que trata-se de uma, digamos, um mal-estar, uma revendicação, não é? Corporatista, mas que tem base, fundamentalmente, sobre a situação orçamental. Bom, o que é preciso percebermos é que, tratando-se das Forças Armadas, nós não podíamos esperar um tipo de comportamento desse tipo. Mas é o enfraquecimento do Estado, generalizado, que leva as Forças Armadas, que são santomenses também, e que vivem em Santo Tomé e Príncipe, e que vivem a realidade política, o comportamento e os acontecimentos, etc., que levou a esse tipo de situação. Agora,
qual é o tratamento que foi dado. E é isso que me preocupa, o tratamento. Bom, claramente vemos que o presidente Pinto da Costa quer aproveitar-se dessa crise para tirar dividendos políticos e para manobrar, digamos assim, politicamente. Mas o Conselho Superior de Defesa Nacional tomou algumas decisões que, no meu entender, são decisões extremamente, eu diria, delicadas. O chefe de Estado-Maior-General das Forças Armadas, Felisberto II, o brigadeiro Felisberto II, ao pedir o seu afastamento, abre a porta à entrada, como chefe de Estado-Maior das Forças Armadas, ao coronel Justino Lima, que é o chefe da Casa Militar do Presidente da República. E isso é um antigo desejo, não é, do presidente Pinto da Costa, que não foi contemplado quando o governo era do ADI, não é, de ter o Justino como chefe de Estado-Maior-General das Forças Armadas. Mas se o Justino não foi, naquela altura, nomeado como chefe de Estado-Maior-General das Forças Armadas, é que a Lei da Defesa Nacional tem, enfim, hoje é uma lei que tem os seus contornos, e a auscultação que na altura foi feita pelo Ministro da Defesa levou, de facto, quer pela antiguidade, quer pela formação, quer pelos cargos que tinham sido dos diversos oficiais gerais superiores das Forças Armadas, recomendava que fosse assim, que nós pudéssemos estruturar o primeiro grupo de oficiais superiores para chefiar o Estado-Maior-General das Forças Armadas de São Tomé. O segundo aspecto é pedir, aliás, exigir que o Estado-Maior-General das Forças Armadas regressasse ao quartel do Morro, que é, digamos, a sede do Exército. Bom, nós criamos os dois ramos, Exército e Guarda Costeira, e o Estado-Maior-General das Forças Armadas. Essa decisão é também uma decisão infeliz. Bom, por quê? Porque, do ponto de vista da nova estrutura das Forças Armadas, essa promiscuidade entre Estado-Maior-General das Forças Armadas e o comando do Exército vai só criar atritos. E eu diria que vai ferir também a dignidade dos oficiais superiores das Forças Armadas, quer a nível do Estado-Maior, quer a nível do Exército. E há um terceiro aspecto, que é que, ao longo desses anos, a promiscuidade em termos de instalações entre o Ministério da Defesa e a Guarda Costeira, e nós vimos isso quando o Sr. Oscarito, na altura das eleições, salvo erro, de 2003, invadiu o tribunal quando estava-se na contagem dos votos, usando os militares da Guarda Costeira e usando esses militares sob o comando do Justino, que é o chefe da Casa Militar do Pinto da Costa, não é? Nós vimos que essa promiscuidade faz com que a unidade da Guarda Costeira muitas vezes é solicitada pelo poder político para interferir em questões, digamos, em que as tropas não têm nada a ver. Bom, isso eu faço esse apanhado para se perceber que, mais uma vez, o Pinto da Costa tenta manobrar politicamente, não é? E vai trazer muito mais confusão do que vai resolver o problema. O problema é simples. O governo não pode prometer aquilo que não pode dar. E esse governo habituou os santomenses para gerir as expectativas a mentir e a prometer. É o dinheiro de Angola, é isso, é aquilo, é aquilo. E essas expectativas hoje, quando chegamos ao fim da vida desse governo e da legislatura, é evidente que as pessoas veem que em 4 ou 5 meses isso não vai acontecer, elas manifestam o seu desagrado. Bom, faça isso tudo, eu volto a dizer que é preciso sermos razoáveis e sermos sérios. Aliás, o Gabriel Costa parece estar muito preocupado com a situação, porque nas nossas instituições, de facto, o governo está em primeira linha. Na realidade política santomense, o Gabriel, como foi-lhe dito há poucos dias pelo próprio Jorge Amado, não é, que é o presidente do MLSTP, o Gabriel está nu.
depende do Pinto da Costa. Mas nós vimos essa dicotomia que há hoje, mostra bem que o Pinto da Costa está pronto até a largar o Gabriel, simplesmente movido pela sua agenda pessoal, que é adiar as eleições para não ter que conviver até 2016 com um partido que não é o seu partido, não é? E o seu partido, o que é? Eu não sei dizer se é uma parte do MLSTP ou é um partido em gestação. Isso aqui é a agenda do Pinto da Costa. Ele fará tudo para que assim seja nos próximos meses. Ouvi com muita atenção aquilo que acabou de dizer. Há aqui nuances que têm que merecer, efetivamente, reflexão. E tem que ser reflexão e reflexão profunda, sobretudo porque numa situação dessa delicadeza, de repente vemos todo o poder, tanto institucional como fáctico, do país a entrar em absoluta dissintonia. Isto, para um país que pretende ser uma democracia, um Estado de Direito tranquilo e normal, é o pior que pode, efetivamente, acontecer. E até, de certa forma, ouvindo a declaração ao país do Primeiro-Ministro Gabriel Costa, eu, olhando para aquelas imagens, cheguei a ter dó do próprio país, porque foi um esforço tremendo de tentar arranjar uma saída que ninguém conseguia ver a saída naquele discurso. Isto, para quem está no Poder Executivo, e o Patrício Trovoada já esteve, é provavelmente das situações mais tristes e menos dignificantes que pode efetivamente haver. A posição em que Gabriel Costa esteve nessa declaração ao país. Eu às vezes pergunto, mas qual é a dificuldade? Qual é a dificuldade de uma pessoa reconhecer que está num beco sem saída? Qual é a dificuldade? Bom, na política, são situações que podem existir. Sim, pode acontecer. E que existem outras latitudes. O primeiro-ministro italiano demitiu-se há poucos dias. Quer dizer, é preciso sermos sérios e responsáveis. Existe ou não existe condições políticas, económicas, sociais, institucionais para que esse governo de iniciativa presidencial possa continuar a governar? Não existe. Nós tivemos um Orçamento Geral do Estado que foi boicotado durante muito mais que um mês, não é? A sua aprovação, pelo maior partido que sustenta o governo. Nós temos o presidente do maior partido que sustenta o governo, o MLSTP, que está claramente em rota de colisão com o governo e que chantageou o governo e exigiu a remodelação a qual nós assistimos há poucas semanas atrás. Nós temos um presidente da República que claramente é do MLSTP, mas que claramente está a apoiar uma dissidência no seio do MLSTP, liderada pelo Rafael Branco. Nós temos uma situação económica completamente bloqueada, não é? O orçamento está, nós sabemos o que é que está no orçamento, as receitas, nós sabemos a situação das receitas, nós temos toda uma série de escândalos, de desgovernação, etc., etc. Nós estamos numa situação que um primeiro-ministro que não tem apoio político-partidário, não é? Que é pau-mandado, como se diz, de um Presidente da República, que, pelos vistos, não articula com o Primeiro-Ministro as posições, porque nesse conflito com os militares, vimos o Presidente da República com uma atitude, o Primeiro-Ministro com uma atitude completamente diferente, só resta o Gabriel Costa ir para casa. Ele próprio ir para casa e ele sairá com a melhor figura. Bom, e isso é que é o problema, é que no nosso sistema, teimar dessa maneira, não querer organizar as eleições, que é uma saída. Quer dizer, em Portugal, eu não digo só Portugal, porque as democracias não estão só na Europa, claro. Mas um dos mecanismos
de resolução de conflito são as eleições. Com certeza. Bom, devolver a palavra ao povo. Devolver a palavra ao povo. E essa maneira de teimar, essa atitude do Pinto da Costa de ir para o diálogo nacional, ver se há dias de eleições, etc, etc, só pode, de facto, complicar a situação. E eu digo mais. Essa última crise com os militares, mais uma vez, o nosso regime santo-mense, arcaico, com os reflexos do passado, não é? Nomeadamente, que estão muito presentes no Presidente da República e no Ministro. Eu vou chegar lá. Quer dizer, o Presidente da República e o seu Ministro da Defesa quiseram ainda deixar aí a ideia de que a revolta dos militares está a ser orquestrada do estrangeiro. Bom, sejamos sérios, ninguém mais acredita nisso. Mas eu digo o seguinte, a percepção que eu tenho é que o povo santo-mense tem uma capacidade enorme de encaixe. Enorme. E o povo santo-mense tem a capacidade de encaixe porque o povo santo-mense acredita na nossa democracia e nos mecanismos da democracia para superar a crise. Uhum. Bom, o que é que acontece? Todos os santo-menses dizem, bem, ok, mas estamos à espera das eleições. E aí é que está o erro crasso do Pinto da Costa. Pinto da Costa não quer fazer as eleições. E essa situação de tensão é uma situação de tensão relativa. Eu acredito que se no mês de abril, que é o deadline para o Pinto da Costa anunciar a data definitiva das eleições, se essas eleições não são anunciadas, aí sim, estamos podemos... Estar perante uma crise muito grave de regime. Ainda não estamos lá. E é preciso termos cuidado com isso. Agora, quando Gabriel Costa hoje chama para o diálogo, consensos, etc, ninguém está contra isso. Bom, mas, quer dizer, a iniciativa do diálogo, a busca de consenso, etc, tem que ser também algo de bastante sério. Quer dizer, não são só palavras. Eu diria que as palavras não existem. As palavras existem para dar um nome às coisas, não é? Então, se se quer consenso, se se quer diálogo, tem que estar com uma atitude de consenso e de diálogo. E há muitas maneiras, de facto, de chegarmos a isso. E foi sugerido que esse diálogo, esse consenso, iniciasse a nível da própria Assembleia Nacional, não é? Que foi o foco maior da crise há um pouco mais de um ano atrás, não é? Deixa-me fazer uma pergunta que eu acho que é uma pergunta que os nossos, que quem está a ver, que deve estar a pensar nessa altura. Perante todo esse quadro, que é um quadro que entristece os santomenses, eu não tenho dúvidas nenhumas, que o próprio Primeiro-Ministro Gabriel Costa, que também se sinta triste estando preso a uma situação destas, eu tenho que perguntar o seguinte, não foi feito nenhum contacto entre o atual poder e o Patrício Trovoada, no sentido de algum, de qualquer tipo de ponte ou algo do género? Não. Acho que as pessoas, enfim, estariam interessadas em saber se isso teria sido feito. Não, eu quero dizer claramente, não, nunca. Não e nunca. Bom, eu quero dizer mais, eu não acredito que isso irá acontecer. Eu não acredito que isso irá acontecer. Porque, mas porquê? Porquê? Porque a estrutura, eu diria, mental e emocional do Pinto da Costa não permite isso. Nós tivemos muitas crises em São Tomé e Príncipe. Tivemos muitas crises. E tivemos crises com três perfis de chefe de Estado. Tivemos com Miguel Trovoada, um golpe de Estado em 95. Não é? Tivemos crises políticas, governos que caíram, etc, etc. Tivemos crise com Frederico de Menezes, não é? Um golpe de Estado em 2003. Bom, e eu acompanhei todas essas situações e eu quero dizer que quer Miguel Trovoada, quer Frederico de Menezes tinham uma capacidade de diálogo. Temperamentos diferentes, formas diferentes de estar, mas capacidade de diálogo. E outra coisa, quer o Miguel Trovoada, quer o Frederico Menezes,
em situação de crise, procuravam o mais rapidamente resolver a crise. Eu nunca vi Frederico Menezes ficar uma semana sem tomar decisões. Há uma situação de crise, nas 48 horas é preciso que se resolva a crise. E é preciso as pessoas sentarem-se e pegar o telefone e chamar e falar, etc. Mesmo se as soluções eram soluções, eu diria, muitas vezes transitórias e que sujeita a imperfeitas, etc. Delas, mas havia essa predisposição e alguma humildade política em dizer, bom, eu enganei-me, eu fui longe demais, vamos sentar e vamos tentar resolver a situação. Não é? Bom, isso não pode nunca acontecer com o perfil do Pinto da Costa. Bom, é preciso as pessoas reconhecerem isso. Bom, daí que nós temos que encontrar uma solução. Temos que encontrar uma solução. E o Pinto da Costa não é toda a política santo-mense. Pinto da Costa é um indivíduo, de momento Presidente da República, mas a sociedade santo-mense é muito mais que o Pinto da Costa. Acho que nós todos. Exatamente. Bom, daí que é preciso. É preciso. Olhamos para a sociedade santo-mense, olhamos para o nosso país e dizemos, na nossa consciência, na nossa alma, se estamos satisfeitos com essa situação. Se é isso que nós merecemos e se é isso que nós pretendemos. E então aí encontrar outros espaços de diálogo para nós ultrapassarmos a situação. Está mais do que visto que o Sr. Pinto da Costa tem uma agenda pessoal. E isso é algo que vem desde o passado. Aliás, quando nós olhamos para as figuras políticas do MLSTP, desde a independência, nós vimos como é que o Pinto da Costa foi desgastando e abatendo, não é? As pessoas, usando uns contra outros, eliminando, não é? José Freitas, Miguel Trovoada, Leonel Maidalva, blá, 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 foi continuando. E dentro dos rapazes mais novos do MLSTP, que hoje já são menos novos, digamos assim, o que é que aconteceu? Nós tivemos o Ito Gomes, tivemos os Tinis, tivemos os Rafael Branco, tivemos os Poças, etc, etc. E são esses que vai-se retomar para recomeçar a mesma história. Bom, daí que eu apelo, eu penso que os políticos santo-menses têm que ter um pouco de autoestima e elevar-se um pouco, não é? Nós temos uma situação hoje que necessita de facto de diálogo, que necessita de entendimento. E é verdade que existe uma linha política, que é a linha do Pinto da Costa, que ela não está disponível para o diálogo. Mas é muito normal. Por quê? Porque, sabe, a política são instituições, mas são homens. O Pinto da Costa hoje só pode fazer, se ele quiser, se ele pretender, só pode fazer mais um mandato. Bom, e olhando para o indivíduo, e olhando para o percurso dele, eu acho perfeitamente compreensível que ele só tenha como agenda ir até 2016, tentar ainda ficar mais um mandato, etc, etc. É compreensível, mas isso não pode, é prejudicar todo um povo. E quando nós olhamos o Pinto da Costa, 15 meses com poder absoluto, Pinto da Costa tem a Assembleia, tem o Governo, tem a Presidência, eu não diria que tem os tribunais, mas todas as decisões do Tribunal Constitucional e não só têm sido a favor do Pinto da Costa nos últimos meses, qual é o resultado? Quer dizer, do ponto de vista económico, qual é o resultado? Do ponto de vista da luta contra a pobreza, qual é o resultado? Daí que o problema não é procurar ainda uma mudança de regime, não é? Porque essa mudança de regime vai trazer o quê? Na prática, nós estamos com um regime monolítico, com uma só cabeça, que é o Pinto da Costa, com plenos poderes que muitas vezes até nem respeitam os poderes dos tribunais. Bom, e o que é que nós estamos a ver como resultado? É o que nós estamos a ver. Bom, a própria lei eleitoral, daí é que eu digo que os políticos não são sérios. A lei eleitoral que foi votada, embora essa crise toda, não sei, do MLSTP, MLSTP governo, etc, etc, mas quando se trata de mecanismo para a consolidação do poder, estão unidos.
A lei eleitoral foi aprovada com aquela aberração que nós assinalamos, de que a pessoa sem documentação pode votar. Pode votar. Bom, isso tudo mostra o quê? Que muitos políticos não estão preocupados com o nosso país. Estão preocupados por se manterem no poder. E eu não tenho nada contra isso. É normal. Toda a gente quer ir para as eleições para ganhar as eleições. Mas o que é que estão a fazer com o nosso país? Isso é que me preocupa. E isso me preocupa muito mais quando, a nível das Forças Armadas, isso é que é importante, eu acho que é um setor sensível. Com os seus problemas, umas Forças Armadas que evoluíram da maneira como ele evoluíram e mais. Com muita responsabilidade, porque a crise nas Forças Armadas é uma crise antiga. Bom, mas o que é que acontece hoje e que é preciso perceber? As Forças Armadas, que é por excelência, uma instituição que deve ser disciplinada, hierarquizada e que, enfim, a permanência, o tempo nos cargos é também importante. As nossas Forças Armadas hoje é a pirâmide invertida, bom, em que nós temos toda uma série de oficiais superiores, não é? Depois, quando nós descemos na pirâmide invertida, temos muito poucos tenentes, muito poucos capitães e depois, então, aqui embaixo, temos uma série de sargentos. Bom, esses jovens que hoje são os sargentos, muitos deles com 11º ano. Aí é preciso um esforço contínuo de reestruturação dessas instituições. E mais, a nível dos oficiais superiores das nossas Forças Armadas, quase nenhum tem formação operacional. Os únicos operativos das Forças Armadas estão a nível dos sargentos, um outro tenente e talvez um ou dois oficiais superiores. Bom, se nós estamos a governar o país, temos que ser responsáveis, sérios e fazermos o nosso trabalho. Um governo, a lidar com uma situação como essa, tem que lidar com muito cuidado. E não estar com um ministro da Defesa que é um passa a vida a inventar complôs e outras coisas parecidas, não é? Bom, e outros indivíduos que nas Forças Armadas só estão aí para passar o tempo e receber galões de promoções, querem ser tenentes, coronéis, etc, etc, quando não têm, não seguiram a formação, etc, etc, e querem dizer que eles percebem aquilo que está a passar nas Forças Armadas. Não. Quando se criou e implementamos a Lei de Defesa Nacional, é exatamente para deixar os homens e os militares que conhecem a coisa e que conhecem as suas fraquezas e as suas dificuldades evoluírem dentro de uma estabilidade, dentro de regras, com assistência técnica portuguesa e de outros países, nomeadamente nós fizemos a lei de programação militar, etc., para ver se, com o tempo, nós conseguimos acarinhar as forças armadas e o conjunto das forças de defesa e segurança para elas não serem um foco de instabilidade e para elas poderem evoluir como devem evoluir, de uma maneira republicana e num Estado de direito democrático. Aquilo que está a acontecer é que essa classe política quer, de novo, manipular as Forças Armadas para um proveito político. E isso é que vai trazer mais instabilidade no nosso país. É muito perigoso o que está a acontecer atualmente em Santo Tomé e Príncipe. Obrigado, Patrício Trovoada. Um filme longo e, do meu ponto de vista, com apontamentos que merecem reflexão. Reflexão de todos, sem complexos, sem qualquer tipo de constrangimentos mentais. Porque o que está em causa é, de facto, São Tomé e Príncipe e por isso devemos todos olhar para a realidade sem constrangimentos e sem complexos, porque toda a gente, com certeza, estará disponível para ajudar em soluções ou com soluções para o que se está a passar atualmente. Sendo assim, agradecer e dizer que, efetivamente, nós somos a STB-TV, terminamos mais uma emissão. Podem nos ver no YouTube, no canal STB-TV, como sempre, e também no nosso Facebook. Podem comentar e devem fazê-lo. Eu sou Abílio Neto e termino a emissão de hoje, deixando saudações para todos os que nos estão a ver neste momento.
qua? Ma pala sa fe fi ko ko kwashi. Nen ka muribul delo. Ribul delo akia sai. Songe. Sim, sim, eu estou aqui. Sim, sim, faz favor. Não posso entrar na minha rua, não tenho nenhum guia com a. Tá bom. Não vou bem, né? Já, já, ribudelo com a caixa. Tá bom, não tem problema. Ribudelo na caixa, ribudelo aí na cama. Ribudelo na caixa. Ei! Diz onde é, chefe? Ribudelo. Chefe? Eu faço um guia com a. Bifa, sabe na escala ribo de elfo? Bijan Jafa. Passa safio cococo. Passa moto com chemiolé. Se serme. Passa na tá tempo a chifa. Ei! Sabe escala ribo de elfo? Sim, você. Olha, vai agora. Calça su. Muito popa. Essa minha. Ah! Não tem. Essa porta aberta para não levantar pecado andou. Nem que a mãe fatu angue, tá? Não angue na cabima, chifo. Qual é a cara que tá saí, é? Che pai? Ei, não, meu fã. Busca a barriga dele? É. Põe a mão para mim. Como pai não foi na casa esses dias, pai? Ó, tempo, meu namo, tempo. Que? Nem papai buzinar, pai ir para ajudar. A lá mesmo, nem papai buzinar, chamar. Manda pro visto. Vem aí. Um pai, fala com o senhor que está em frente, caro para pôr essa criança lá em frente, essa aqui, papá. Viu, mãe? Eu não falou dessa ansiedade na isso. Eu também tenho dessa criança, vai lá entrar. Senhor, senhor, faz o homem que anda em frente, caro. Checar é caro, senhor. Mas eu estou pagando lugar, Dessa menina. Como você não tem maninha? O senhor não tem filho? Grande, pequeno. Quando a filha ainda mais crescida, ainda dá jeito. Vamos incomodar. Qual é o senhor que tem? Pai, não fala com o senhor, tá lá, com essa criança aqui em cima do pé. Essa aqui só. Chefe, chefe, faz favor, minha semente, me separa assim dessa menina, você tá só na língua do pessoal. Eu não tô com o senhor, eu não, hein? Chefe, como você é marvado assim, é? Não pode meter nem carregar nenhuma criança. O senhor não tem filho? O senhor não tem posto? Não vou carregar criança. Bem, bem, bem. Você tá querendo brincar comigo, cara? Bem. Calma, fala, meu chefe. Mas você não é bagageiro? Bagageira? Qual é que é essa bagageira? Pra pagar lugar, eu não vou carregar nenhuma criança. Sungue, isso é... Você é caro, meu sogro, ué. Mba? Guarda, guarda. Você vai fazer o quê? Quase que falta pouco. Quem fica com ele em casa pra mim? Essa foto mesmo. Nem que é rimo dele, ué. Puxa, puxa pra cá. Esse gato aqui, pá? Não puxa muito daqui, é? Sim. Então esse cara não sai, pá. Isso já me aqui, isso não dá ver como é que... Ei, calma, fala, quê? Neque ribo dele! E qual é, chefe? Vamos embora, chefe. O cara já está cheio. Quer dizer, ele falta a pecado ontem, ó. Ah, mas pô, rapaz. Você nunca pagou outro lugar que falta? E eu paguei outro lugar? Você está querendo brincar comigo? Então guarda, fã. Vamos despachar, pai. Tu não está atrasado, pai. Oxi, oxi, não se cabeça. Porra. Cadê em Santo Menasamo, lá, o cobo da fã? Tem que despachar, pai. Deixa o pecado, tem caro cachê, fã. Ela quer entupir primeiro. Neque ribo dele! É fato o aluguel tá aí? Caca, é mais velho. Mais velho? Mais velho que acaba a ribudeiro? Yoshi. Ah, vamos. Mulher. Essa mais velho, né? Tá? Claro. Vai ver a presença. A ver também, tá? Como eu sou leve, passou gente a dizer maior de idade, pá. Aí, fato um anguia, não tá o mais. Mais uma pessoa ainda, pá. Guarda a fama. Né, que é um ribordeiro! Mais uma pessoa ainda, pá. Ei, ah não, pá. Ele entra ali, cedo. Já. Singo bem, não? Olha, cabeça. Essa parte é natural. Singo bem, não? Sugue, bueno, bueno, sugue. Sugue, le tracar. Mas ele motoqueiro vem lá lastro, achei. Ele, mano, não tudo esse taxista reunido e rebenta aqui, né? Uma tem que aplacer um, é manga, dá com o cara, um jogo, uma vagem. Ele é fininho.
chefe, vambora, chefe. Deixa eu ver se é bambu, eu quero, pá. Isso é elefante. Recebi. É. Deixa eu ver. Ah, não. Minha sé comecei com café na dominifa. Minha sé comecei. Oh, café na dominifa. Minha sé comecei. Café na dominifa. Minha sé comecei. Oh, café na dominifa. Essa clave, essa clave, mas me dá essa clave. Espera, por favor, lá, está a entrar na casa d'água. Com fome, pá. Quando sai do trabalho, estou com fome, pá. Olha esse lugar! Madame, camisa, camisa! Isso vai, Jabá! Um jangandaco combustível. A chefe, onde a chefe é cagar este mundo. Despacha, pá. Despacha, pá, mas vê. Falei, Sanesa. Sanesa, que dá-lhe, né? À noite. Daí em que place la pia carsta nela. Porca una cabifa aqui. Não, pá, como é? Tá sujo, tio. Vai, vai a pé, pá. É carro meu, pai. É carro meu, pai. Quanto daí eu fluta, pá? Vai de fruta. É pra ver, eu vou pegar. Não tô querendo, pá. Que vez que tem, que vez que eu tô pagando lugar. Eu tô pagando lugar. Aí, pô, tô na capa de safa, mas cabe. Tem machinha ainda, pai. Tem machinha. Não, tô firmando. Cabe a gente. Valeu. Passa mais um. Cala a boca, eu quero também, senhor. Quero criar problemas estéreis. De novo? O que, senhor? Esse cara velho também, também, senhor. Mostra-me. Gente, se ela não se descer para não ser Zudam Gata, cara. O quê? Eu? Eu? Paga a luta. Não vou descer. Manda filho, senhor, que tá vindo longe. É, ajuda. Descer, fã, gente. Mas um sachê. Não. Descer, fã. Não. Também assim também. Chute. Oh, oh, oh. Oh, oh.
Já! Já está? Foi coronado! Agora, agora! Seu gordo, onde é que eu já ia pensar? Você ainda vai ter peso? Ó! Você vai saber não! Ó! Você vai ficar, não é problema. Eu tô pagando. Ah, não, não. Minha sé, comecei com café na dominifa. Minha sé, comecei. Oh, café na dominifa. Café na dominifa. E? Para esse motor de carro, faz pouco. Não. Ladrão? Ladrão futana? Faz favor, desce do carro. Então mostra minha carta e o diquete do carro. Carta? Sim, carta e diquete. Se não tem carta, qual dos seus? Se não você sumir da água, barricada, sumir barricada, sumir voo direto, nem colega mão pra essa. Não tem carta e o qual dos seus? Que polícia que vai falar com a carta aí? Mostra minha carta e levanta o carro. Ah, um flash, não tem carta, não tem tudo com a. Não ficamos com $1,000 de cefão. Não sacou o 500, nem cliente chato. Cliente só café pisca 400. É brincadeira, então é brincadeira. Isso não é isso de novo, essa gente. Que coisa é isso? Abre o tapa no carro. Busca criar um problema, né? Esse carro tá muito cheio. Olha isso. O senhor sabe o que é isso? Isso é uma arma branca, é perigoso andar no carro. Isso pode cair, colocar acidente. Essa nem cliente, isso é inglês, cabe o emo na cabeça, paga carro, cabe de palo. Agora não tem como, mostra minha carta de frente do carro. Carta? Que é uma carta de frente? Quer dizer, livrete nessa coisa, a livrete tinha um problema. Eu inventei uma coisa de que ia ganhar, que ia ganhar, fica mais com livrete. Livrete, carta. Mas carta nessa coisa. Pode ser brincadeira. Cata. Cata, onde é vindo? Essa cata 12 é fogo. Mas a polícia com esse senhor. Ah, calma. Dale. Ele ali. Eu sabia que tudo plástico dentro. Olha isso. Você sabe qual data que tá aqui? Sabe? 1999. Essa carta não tá. Passou prazo. Não tá boa mais, não. Não tá boa. Calma. Sou sanguetela. Nunca compreendi. Dificuldade com nossa coisa. Já. Nada assim, se ele veja. Assim, dessa não bem, não. Se eu acha que o senhor tá de me convencer com uma cerveja? Não. Eu não quero a cerveja. Eu quero que o carro seja. Eba. O carro tá para a esquadra agora. Você disse que todo polícia conheceu. Agora a polícia tá mandando agradecer. Não, eu não vou pagar. Eu não quero falar não, chefe. Eu não cheguei de destino, não vou pagar nenhum carro. E carro tá preso mesmo? Eu não vou pagar nenhum carro. Mas, carro tá preso mesmo? Família? Oh, é melhor pegar meu motoqueiro dele lá. Dele lá e pegar meu motoqueiro.
Mas é bi panote la kega. Rápido. Que é quanto também? Leva sobre. Acha mesmo é eu com criança, como eu vou com essas crianças tudo agora para casa? Bora essas crianças que eu tô com ele. Eu não sou culpado. Põe embacinha na cabeça. Bora de criança que eu tô com ele aqui. Como eu vou andar com essas crianças até casa agora? Eu vou fazer o meu trabalho. Só arranja motoqueiro. Senhor, espera, volta dia para fazer trabalho. Hoje que eu tô de mim com medo, estou não tô fazendo jantar ainda, que tem toda essa coisa porque que o polícia parou o carro. Ó, sou já feita. Da camada zalima da nada. Pai, põe embacinha na cabeça, faz favor, pai. Pai, segura bem, pai. Azul, don lube lá com a polícia, cê. Tchê, eu agora com o garoto. Tá com o garoto, tchê. Já tá aqui assim, sou uma curva só. Ei, eu não quero saber. Você vai preso também com o carro. Amor, pega essa culpa em cabeça. Não quero deixa o homem com vontade dele, com o carro dele. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Tá cada um gelo, tem, vai. Vamos, criança, vamos. Vamos, vem. Cada um gelo. E, aliás, dá-me a chave no carro. É mentira, puxa carro com cabo. Sabe, caro? Dá-me puxa a chave carro com cabo. Papa chave não vai. Papa chave não vai. Chefe. Vê, vê. Chefe. Sai. Vou ir buscar lingaste e o carro vai para a lixeira. Vai lá vocês todos aqui, pá. O carro é que vai preso e não quer mais falar. Isso não me faz nada, pá. Tô apenas só fazer o meu trabalho. Estou a fazer o meu trabalho e não quero confusão.